Nós avaliamos o novo Toyota Corolla híbrido e fomos bastante surpreendidos pelo seu visual, que possui as linhas bem agressivas. Seu acabamento interior é também satisfatório. Seus bancos são anatômicos, o que torna ainda mais confortável para os quatro passageiros. Já o painel de instrumentos dá destaque às funções de condução em modo elétrico, indicando o sistema de recarga e utilização do motor. A suspensão foi um show à parte, possui uma calibragem entre mola e amortecedor bem definida, o que torna a condução confortável para o piloto. Enquanto a suspensão traseira, por ser independente, reduz o incômodo causado pelo disco rígido na rodagem. Mesmo havendo um sobrepeso na bateria sobre o assoalho, não é notado, o que também agrada bastante. Mas a maior surpresa é que o conjunto motor-propulsor une o motor 1.8 flex aliado aos dois motores elétricos, por isso oferece resposta rápida à aceleração e à retomada. Devido à tecnologia, sua transmissão é suave e passa despercebida à troca de marcha também. O consumo do carro também agrada e surpreende. No percurso urbano, passa de 20 km por litro, mesmo no trânsito pesado. Porém, na estrada, seu desempenho foi inferior ao esperado.